cidade que encanta. Assim, é a TV Medalhão, trazendo o mundo das joias até você. Assista ao nosso programa diariamente das 11h30 da noite às 3 da manhã, aqui na TV Aparecida. E eu quero mostrar aqui, olha os nossos troféus. Hoje nós vamos ter até troféu nesse quadro novo aqui, que é o Batalha Criativa, que daqui a pouquinho nós vamos estrear. Tem troféu para a primeira colocada e para a segunda colocada. Daqui a pouquinho vocês vão acompanhar esse novo quadro aqui no nosso programa, porque é uma dinâmica. Nós temos aqui na bancada, olha só, nós temos uma caixa, aqui dentro tem os materiais para as artesãs utilizarem. Elas não sabem que materiais tem aqui dentro, nem eu sei o que, que tem aqui dentro. Então, com esses materiais e na hora, elas vão ter que improvisar alguma coisa e criar alguma peça customizada. É o que nós vamos fazer hoje. Elas vão fazer ao mesmo tempo essa batalha. E a peça mais votada através de votação popular lá no nosso Instagram ganha. É uma brincadeira que a gente vai fazer aqui, porque a gente sabe que as nossas artesãs são criativas, são talentosas e elas vão tirar isso aí de letra, essa ideia aqui hoje. E muito disso acontece em casa, né? Às vezes a gente tem alguns materiais, a gente precisa fazer alguma coisa. Eu preciso criar uma peça nova, então você já cria ali a partir dos materiais que você tem e acaba sempre dando certo, né? Como será que vai ser? Como será que elas vão se sair nesta prova? A gente vai descobrir agora no nosso quadro novo que está estreando aqui, que é o Batalha Criativa! Antes, vocês vão conhecer as convidadas. Quem será que vai participar aqui com a gente nesse nosso primeiro quadro, nessa nossa estreia desse quadro Batalha Criativa? Vamos conhecer a primeira participante. Olá, muito boa tarde. Tudo bem, gente? Telespectadores da TV Aparecida, do programa Faça Você Mesmo, do querido Rogerinho. Hoje eu tô aqui para me apresentar. Alguns já me conhecem, mas eu fui convidada a participar aí desse quadro novo, desse programa querido Batalha dos Artesãos. Tô bem ansiosa, mas eu topo qualquer desafio. Então tô aqui. Deixa eu me apresentar. Meu nome é Luciana Lucasper, sou a mente criativa e as mãos executoras atrás do ateliê Bordado Divino. Empresa constituída em 2018, porém, posso dizer que sou customizadora desde quando as minhas bonecas precisaram. Então faz muito tempo. Faço isso com amor, com carinho. É mais que um hobby, gente. Então eu tô aqui, topei o desafio, sou especialista em carnaval, mas não tem missão dada que não seja cumprida. Então, obrigada, TV Aparecida, programa Faça Você Mesmo, mais uma vez pelo convite. Eu tô ansiosa. Vamos de batalha? Ah, vem pra cá então, Lu. Entra aqui, aplausos pra ela. Bem-vinda. Obrigada. Nossa, que surpresa. Você é corajosa e você gosta de desafio também, né? Eu gosto de desafio, né? E acho que vocês pensaram assim, quem vai vir aqui vai dar conta. Vamos tentar, tô pra batalha. Você já veio toda no estilo, ó. Eu vim de armadura. Tô preparada pra batalha. Que bom. Você pode escolher qual bancada você quer aí, fica à vontade. Eu acho que é essa. Tá certo. Tá. Então, já se posiciona, não mexe nada ainda não. Não vou mexer, fica não mexe ainda não, aqui. Porque agora, quem será? Com quem será que você vai duelar, hein? Vamos ver? Vamos descobrir? Tô ansiosa. Roda aí. Eu sou a Ana Margarete e esse é o Ateliê Ana Artes. Aqui, nós transformamos esses jeans que ninguém usa mais em peças incríveis como essa, misturando técnicas como patchwork, bordados, pedrarias, enfim, para deixar sua peça única e exclusiva. A minha maior paixão é unir a criatividade e a sustentabilidade. Assim eu posso criar as minhas próprias peças e inspirar pessoas através de aulas e oficinas. E eu tenho uma novidade, em breve eu vou lançar um curso online, onde você vai poder dar vazão às suas ideias e transformá-las em arte. Para mim, a costura criativa, ela é mais do que fazer peças bonitas, ela é transformadora. Através dela, nós podemos transformar histórias, materiais, possibilidades e, claro, com um propósito sustentável.
Vamos receber então a Ana. Entra aqui, Ana. Aplausos para ela também. Bem-vinda. Obrigada, falou em transformação e desafio é contigo também, hein? Comigo. Não tem erro. A gente gosta de desafios porque o desafio é o que move a artesã, né? Ela quer sempre agora, novidade. Será que tem jeans lá para você trabalhar? Ai, meu Deus, tomara. Se tiver jeans, a gente... Já sabe o que facilitou, né? Já ajuda. Pode ir lá para sua bancada, tá, Ana. Tá bom. Eu quero demais agradecer vocês duas por terem aceitado o nosso convite da profissão. É uma brincadeira que a gente está fazendo aqui, mas de uma certa forma, para até estimular as pessoas lá em casa, porque às vezes com os materiais que a gente não precisa esperar muita coisa, você já pode se desenvolver e pode criar uma peça bacana. E a gente sabe que vocês duas... tem esse talento, esse dom para transformar qualquer coisa. Dentro dessas caixas, olha que caixas bonitas. Ai, mostra Deus. A caixa. O que será que tem dentro dessas caixas? Eu confesso a você de casa que de verdade nem eu sei o que tem aí dentro. Nem eu sei. Às vezes pode até sair um bicho daí dentro. Meu Deus, tomara que não tenha, né? O que será que tem dentro dessa caixa? Dentro dessas caixas estão os materiais que vocês irão utilizar para fazer essa customização. Uhum. Certo? Certo. É o mesmo material que tem para uma, tem para outra, mesma quantidade, tudo não certinho. Não precisa pegar da amiguinha. Não. Tá. Para ser justo aqui, para ser pode justo. Trocar. Vocês estão com as mesmas ferramentas. Okay. Tá? Tá, é isso que é importante. Só que vocês vão ter tempo para fazer isso. E vocês terão 17 minutos. Olha, é um tempo até razoável, vai. Geralmente o nosso passo a passo aqui no programa são 10 minutos, então até que tá bom, né? É, mas a gente já sabe, né? É verdade, vocês não sabem nada. A produção não deu nenhuma dica, nada. Não, tá só, vendo? Só votou no voto de coragem. Vem, vamos. Você topa? Topo. Topo. Tá vendo só? Olha. É artesanato às cegas. Eu arrisco até dizer que isso é até inédito na televisão. Eu arrisco a dizer, pelo menos eu nunca vi. Pioneiros. Exatamente. Adorei. Mas tem uma questão. No meio da batalha, vai tocar um alarme aí e vai entrar um elemento surpresa, que é um objeto que vocês obrigatoriamente terão que colocar nessa peça. Vocês também não sabem o que é. Okay. Mas sabe quem escolheu? O povo lá de casa, que votou no nosso Instagram, @façavocêmesmoTV. Eles que escolheram, né? A produção Você não tá tem tirando nada a ver a responsabilidade, com isso. Entendi. É. Depois que finalizar o tempo, as peças vão para votação popular. Você aí de casa já fica com o celular, porque você pode votar pelo nosso Instagram e eu também vou abrir a votação pelo WhatsApp também. Porque o povo que não tem Instagram vota pelo WhatsApp também. @façavocêmesmoTV. A peça mais votada, de acordo com o público, vai levar o troféu. Mostra o troféu, ó. Tem um troféu dourado para a mais votada e o prateado para a outra pessoa. Então as duas vão ganhar, na verdade, os dois vão combinar lá em casa, qualquer um vai ficar os dois são lindos, né? Os dois são lindos, é isso que importa. Vamos fazer o seguinte? Vamos revelar o que tem dentro dessa caixa, então, porque eu tô curioso. Eu tô curioso pra saber, o pessoal de casa também. E elas mais ainda, Nossa. Porque elas nem sabem o que elas vão utilizar e o que elas vão fazer. Ai, né? Então, eu acho que vocês podem abrir juntas as caixas. Como eu vou contar, peraí, porque eu vou até pedir que ruflem os tambores pra gente mostrar aí a caixa, vai. Atenção, pode abrir. 3, 2, 1. Uau! Pode entrar pra produção. Olha, tem bastante material, hein? Quanta então aqui a gente coisa. Tá vendo, ó, a peça principal é uma camiseta, ó lá, então vocês precisarão customizar esta camiseta. Tem bastante material, tem tinta, tem materiais variados, dá pra aplicar técnicas variadas, agora depende da criatividade de vocês, certo? Então eu vou lá pra soltar o nosso tempo, porque
Começa agora a Batalha Criativa! Valendo! Elas vão ter 17 minutos, então. Esse é o nosso novo quadro aqui no Faça Você Mesmo, porque a gente sabe que tanto a Lu quanto a Ana são criativas, então elas vão tirar de letra esse desafio aqui. Tá fácil pra elas, tá fácil. Olha, aqui a gente tem feltro, a gente tem tinta pra tecido, nós temos aqui alguns aviamentos, fitas, tem cola, tem pincel, tem tecidinhos e, pelo que eu tô observando, tudo envolvendo o tema natalino. Então, eu acredito que é uma ideia para fazer uma peça para o Natal, quem sabe, né? Será? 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 Será que é para o Natal? Sim, tô achando. Tá com jeito. Vamos ver como é que as artesãs vão se sair, então, deste nosso quadro. Eu convido você aí de casa para já participar através do nosso Instagram, @façavocemesmotv, para você ir comentando, para você ir curtindo, para você ir falando o que você tá achando desse desafio que nós estamos trazendo aqui ao vivo, hein? O difícil é isso também, né? Porque nós estamos ao vivo. Quem sabe faz ao vivo. Exatamente. Frase, Lu. Meu Deus. Ai, ai. Vamos ver, olha. A Lu escolheu trabalhar com o feltro verde. A Ana, que lá não tem jeans, mas ela precisa trabalhar com o tecido tricoline de Natal, que tá muito lindo. Isso. Aí no vídeo vocês acompanham aí as duas artesãs trabalhando ao mesmo tempo, com os mesmos materiais, na mesma quantidade que tem pra elas aqui, ó. Vamos ver, eu não tô entendendo nada do que elas querem, vão fazer. Por enquanto, ainda é muito cedo, mas vocês estão... Lu, você já tem uma ideia aí, já? Tenho. Acho que vai ficar bom, assim. Olhei aqui, acho que foi a primeira coisa que veio na cabeça, não vai dar tempo de pensar em outra coisa, não. A que veio, você já agarrou já e vamos, foi, né? Vai, só vai. Vamos ver a Ana. Ana também já tem uma ideia aí, Ana? Eu tenho. Eu precisava de alguma coisa pra riscar. Pra riscar? Um lápis, uma caneta. Olha, deixa eu ver se eu tenho aqui. Não tem, mas eu tinha aqui, mas... Isso aí a produção pode arrumar uma caneta pra ela, ó. Isso aí pode. Isso aí não vai interferir. Não, problema. No de maneira nenhuma. Isso aí não vai. Tá autorizada, viu? Você já tem. Eu arruma para as duas. Não, tô perfeito. Tá tudo ótimo por aqui. Você já tem a ideia também, né? Já tenho uma ideia. Tá vendo? Elas são criativas. Eu confesso a vocês que se eu estivesse no lugar de vocês, eu não ia conseguir fazer nada. Porque eu não ia ter nem ideia do que produzir. Não é fácil, hein? Não é fácil, mas vocês vão fazer um belo trabalho, a gente tem certeza disso, ó. Missão dada, nós vamos executar. Essa é missão cumprida. Exatamente. Olha, eu tô vendo que mais ou menos vocês foram pro mesmo caminho, as duas, né? sem querer, mas vamos ver. Sem querer, né? Mas o legal é isso, né? Porque às vezes a gente tem... Sabe quando acontece aquela coisa de, nossa... Esqueci de fazer o presente para aquela pessoa. Aí você vai nas suas caixas, nas suas coisas do seu ateliê, pega algumas coisas lá e fala, eu vou inventar uma coisa para a pessoa. Isso. E aquele presente de última hora que sempre surge, é mais ou menos isso que está acontecendo aqui. É mais ou menos isso. Não é, Lu? É. Olha só, tem outros feltros também, tem aviamentos, tem fitas... Pode fazer bagunça aí. Vocês estão liberados para fazer bagunça. Só tem uma restrição. O tempo. O resto... O tempo. Falando em tempo, vamos ver quanto tempo nós temos aqui, ó. Ixi, já se passaram 5 minutos. Nossa, o tempo voa, hein? Vocês têm menos de... Voa. Deixa eu ver aqui para não falar bobeira. Menos de 12 minutos e meio. Mas ainda é um bom tempo. Dá tempo de fazer alguma coisa aí. Legal. Vamos ver. A Lu já vai colando esse feltro e a Ana Margareth também já tá colando lá o tecido, ó. É, mas vocês não se esqueçam que daqui a pouquinho tem o elemento surpresa dentro dessa caixa que eu estou segurando aqui. Tem um elemento que vocês vão ter que colocar obrigatoriamente nessa peça.
foi a votação popular, né? Foi o pessoal lá de casa que escolheu no Instagram. Não sei se para ajudar ou para atrapalhar. O que será que tem dentro dessa caixa aqui, ó? Fogo amigo. Ai, tá aqui dentro o elemento surpresa. Vocês vão ter que usar, ó. E faz um barulhinho, inclusive. O que, que será? O que o fogo amigo trouxe? Exatamente. Daqui a pouquinho nós vamos revelar qual é esse elemento surpresa. E você de casa participa com a gente através do nosso Instagram. Deixa eu ir lá para o nosso Instagram, @façavocêmesmoTV. Você pode deixar o seu recado, curtir, comentar, compartilhar. Vai lá, olha, a Silvia Ambrogi, que super genial esse quadro. A Maria Arte, sorte e sucesso para essas duas artesãs. Eu gostei da foto, viu? Eu gostei da foto. Olha lá. Olha isso. Amo as duas, eu acho que vai empatar. A Lúcia tá falando assim, ó. Minha mãe tá gostando também do quadro. Achei o máximo, me divertindo aqui em casa. Parabéns para quem teve essa ideia. Quem teve a ideia? A toda a equipe, aplausos para a equipe, ó. O pessoal já tá elogiando. Nossa, show tá de vendo? Bola. Silvia Santos, que legal, tô torcendo muito, vai ser top. A Sandra, as duas são muito criativas, vai ser o difícil, o desafio, duas talentosas. Oba, a Hebe diz assim, que legal esse desafio, essas meninas são top e muito criativas, bora. A Márcia amou a ideia da competição. Pô, gosta de uma competição, né? Gosta. Gostou. Eu já acho que esse quadro já é sucesso, hein? Suzana Machado, sou de Formigueiro, Rio Grande do Sul. Rosilda, elas são criativas, irão tirar de letra. Bom, se depender da torcida em casa... Já deu certo. Já deu certo. Vocês viram lá o quanto elas estão torcendo pra vocês. E acredito que elas estão até, além de estarem na torcida, elas também estão falando assim, faz isso, faz aquilo, vai por esse caminho. Certeza. Deixa eu ver o que a Lu tá fazendo aqui, ó. Você já até colou, e parece um pinheirinho, isso, né? Sim. E você já até colou o vaso, ó. Olha que tá bonito isso! Gostei! Gostei! Agora você também vai usar... Olha que tecido bonito. Lindo. Produção, amei também. Toda a verba. Aproveita. Pois é. Vou cortar aqui para não perder muito. Ai, para você que está chegando agora, não está entendendo nada, esse é o nosso Faça Você Mesmo. Hoje nós estamos estreando aqui um novo quadro, que é o Batalha Criativa, onde duas artesãs são desafiadas a fazerem uma peça sem saberem que materiais está envolvido. Foi surpresa para elas. E elas estão se saindo bem. Quer que eu te ajude aí? Você vai usar a cola quente para ser mais rápido. Isso. Olha, tem botões também. Eu não tinha visto que tinha então, esses botões. Não, achei um botão, hein? Olha que lindos esses botões que a produção deixou separado aqui. Isso. Adorei. Você vai incrementar, então, essa sua árvore de Natal com tecido, colocando os botões. Isso. Bom, eu tenho certeza que as pessoas em casa... estão se inspirando aqui nessas ideias que vocês estão fazendo. Mas cadê o tempo? Me fala aí quanto tempo. 8 minutos e meio! Tá quase na hora do desafio, hein? Do elemento surpresa, do objeto misterioso que o pessoal lá de casa elegeu. Daqui a pouquinho vocês vão descobrir... E elas, eu acho que elas vão ficar surpresas. Eu acho que elas vão falar assim, meu Deus, vou ter que refazer toda a peça. Vamos começar de novo. Eu acho que elas vão ficar desesperadas. Acho que é essa a palavra mesmo. Vamos virar do outro lado, começa de novo. Ai, ó. Muita gente na torcida lá, olha. A Jaqueline também tá na torcida. A Gisélia falou assim, eu já vi esse tipo de brincadeira em programas de culinária. No artesanato é a primeira vez. Boa sorte. Olha que maravilha. Vamos ver então. Vocês agora estão trabalhando com os aviamentos, é isso, Lu? Isso. Vamos ver se vai dando um acabamento. Porque ainda tem o tal do elemento, né? A gente não sabe o que vem. É daqui a pouco o elemento. Ai, meu Deus. Vocês têm menos de 7 minutos e meio aí, hein? O tempo tá passando. Basta. Tá passando rápido, hein? Você tá 17. Achando? Já foram 10. Já foram 10 minutos. É, vai ver.
Ai, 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 nós estamos ao vivo para todo o Brasil. Esse é o Faça Você Mesmo aqui na TV Aparecida. Agradecendo você aí pela sua audiência, pelo seu carinho. Atenção, tocou! Tocou o alarme e eu vou agora revelar para vocês qual será o elemento surpresa. Segura o relógio aí, para o relógio delas, recupera o tempo delas aí, porque, né, é justo. Olha só, agora eu vou revelar qual o objeto é obrigatório vocês colocarem nessa peça de vocês. Eu acho que não vai dar certo, será? Mas tem que dar, ó. Olha só o que que é, ó. São bolinhas! Foi. Tudo, ó, a ver! São quatro pra cada uma, ó. Opa! Será? Vocês ficaram felizes? Ficaram felizes? Demais! Eu acho que eu pessoal lá de tamanho. Casa que votou no nosso, gente, Instagram, faça você já mesmo. Vai pra outro lugar. Agora volta o tempo e recupera, vai. Vamos ver, agora vocês vão ter os minutos finais. São os minutos finais dessa nossa brincadeira. É o novo quadro do Faça Você Mesmo, Batalha Criativa, onde a gente testa a criatividade das artesãs convidadas aqui. Tá valendo o troféu e daqui a pouquinho você de casa participa votando na peça mais criativa através do nosso Instagram, arroba Faça Você Mesmo TV, e do nosso WhatsApp. Eu tô achando que vocês estão super tranquilas. Estão indo super bem. O relógio na tela aí, menos de 6 minutos. Nossa Senhora! Vamos lá, torcida em casa, você aí me diga pra quem você tá torcendo. Quem você acha que vai ganhar? Qual será a peça mais votada? Daqui a pouquinho nós vamos descobrir hoje aqui no nosso programa, nesta sexta-feira, que está muito especial. Gostei desse quadro aí. Olha só, a Ana Margarete já colocou aí um elemento surpresa. Opa! Até combinou com o que você estava idealizando, né? Exatamente. Eu ia fazer de um jeito, ela veio de outro. Tá vendo? Vamos ver, hein? Vamos ver se vai parar. Só com cola quente, se você tá. Eu tô na cola quente aqui. Tá vendo, gente? Isso aí é legal. Esse fim de semana eu fiz uma oficina com crianças. É? Pra customizar uma bolsa. Tá vendo? De Natal também? Não. Não era de Natal o tema. Mas era customização. Então pronto, já tinha tudo a ver. Você já estava sendo preparada pra esse quadro. Pois é. E não tinha nem tomada no lugar onde eu tava. Mas isso acontece com as artesãs. As e artesãs, aí tem que levar, e gente. Os artesãos, né, são os reis do improviso, não é, Lu? Sim, com certeza. Às vezes você foi fazer o negócio e acabou a tinta, acabou o material. Nossa, não ia é. Ter tempo, ou a loja já estava fechada, porque já era madrugada. Você tinha que entregar a encomenda no dia seguinte. E normalmente você falou, é na madrugada. Agora mesmo. Eu vou ter que me virar nos 30. É isso. Aqui é vocês isso. estão se virando nos 17 minutos. Então tá melhor. Nem olha lá, vale. Ó. 4 minutos e 15 segundos, tá acabando. Lembrando, Lu, que tem que usar a bola, hein? As bolas. As bolas de Natal. O tempo tá acabando, hein? Depois, quando o tempo acabar, a campainha vai tocar e mão pra era. Cima. O jeito que tiver, vai estar. Quem será que vai ganhar nossa primeira batalha criativa de hoje, hein? Você em casa... Vai lá deixando o seu recado em arroba Faça Você Mesmo TV. Diga o que você achou desse nosso novo quadro. Aproveita para elogiar, porque a produção teve muito trabalho e assim continuam trabalhando mais. E aí a gente faz mais quadros como esse. Ah, ideia genial, essa boa. Era umas bolinhas pequenininhas, agora vai ter um bolão. Olha lá, você vai na cola universal. É, tô mais adaptado. Então, vai ficar. Vamos ver. A Lu já está colando. Ó, 3 minutos, hein? 3 minutos. Está acabando o tempo. Vamos ver. Pressão total. Jesus. Tem que levantar a camiseta depois, hein? Nossa, não pode cair, hein? Ah! Gente, ai, meu Deus. Já
quente? Eu acho melhor você ir na cola quente, hein? Vai na cola quente, vai na cola quente. Nossa senhora. Depois eu vou mostrar aí pra vocês aí de casa as camisetas finalizadas. E vocês vão votar lá nas redes sociais. Tem que usar as quatro. Vai. 2 minutos e meio. 2 minutos e meio. Tá acabando o tempo. Vamos ver. A Ana já utilizou aqui todos os elementos. Você já tá no detalhe final? Já tô no detalhe final. Já tem que ir pro detalhe final, porque o tempo tá acabando, ó. Vai chegar nos 2 minutos agora. Vamos ver. A Lu já colocou os 4 elementos e agora vai incrementar um pouco mais. Quem será que vai ganhar, hein? Ai, ai, ai. O tempo tá acabando. Eu acho que nós vamos para... Você não colou ainda as bolas? Já colou? Já, tá tudo já? Aqui. Opa, já? Tem que levantar a camiseta, hein? Nossa, quanto? Meu Deus! 1 minuto! 1 minuto e meio, ó. Um pouco mais de 1 minuto e meio. Vamos ver. Agora são os últimos detalhes, hein? Agora são os últimos detalhes que vai acabar o tempo e nós vamos encerrar a nossa batalha criativa, hein? Vamos ver agora como vai ficar o resultado final. 1 minuto e meio, menos de 1 minuto e meio agora. Ai, ai, ai. Olha, mas elas estão indo bem. A Lu ainda tá fazendo uma estrela ali, olha, pintando. Elas aproveitaram bem os materiais, eu achei. Vocês estão de parabéns. Parabéns mesmo, viu? Olha que linda que vai ficar. É uma ideia para você fazer no Natal, hein? Para você passar o Natal com uma peça bonita como essa e toda artesanal, hein? E ainda dá tempo de fazer para presentear, para vender. 1 minuto, último minuto. É o último minuto. Vai acabar o tempo. Essa competição aqui, que é a competição mais criativa da TV brasileira. É o Faça Você Mesmo aqui na TV Aparecida. Nós vamos encerrar. Atenção para os minutos, os segundos finais, hein? Atenção. Você já acabou, Ana? Já acabou? Mais ou menos. 30 segundos. A ideia é 30 segundos. Se já acabou, levanta as mãos, hein? Levante os braços se já acabou. Atenção, nós vamos agora encerrar. 20. Atenção. 15! Dá tempo só de colar mais alguma coisa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, acabou! Aplausos para elas. Vocês foram muito bem. Agora, levantem a camiseta. Ai, agora que vem os desafios. Agora que são elas, né? Levanta a camiseta. O que colar, colou. Jesus amado. Vamos ver. Vamos ver. Mostra a camiseta. O pessoal agora vai votar. Você vai lá. Olha aqui, ó. Vem aqui do meu lado, ó. Vem aqui do meu lado, ó. Pronto. Vai. Não mexe muito a camiseta, ó. Você em casa vai lá pro nosso Instagram. @ Faça Você Mesmo TV. Aliás, que jaqueta? É uma jaqueta essa aí? É uma jaqueta com uma franja de quimita strass, mas o material é um plástico. Ah, é? É. Olha, aí que aplicação de renda e tudo isso é feito colado também. Chapéu, sapatos. Ainda mais pro fim de ano tem bastante assim, né? Sim, sim. E a customização é muito o que a Margarete falou, é a gente reaproveitar coisas que a gente perderia, né? Uhum. Itens que você não usaria ou para comprar um novo, e aí você dá uma cara nova para ele com a customização. Então, eu já trabalho com customização há mais de 20 anos, então sempre reciclando. Nada se perde lá em casa, uma calça sempre vira outra calça e assim vai. E assim vai, né? É. Eu vou convidar vocês duas para virem aqui para frente, porque nós vamos agora descobrir... Qual foi a grande vencedora? Tem os troféus lá, olha. As duas vão ganhar troféu, isso que eu acho legal também, né? Um é o troféu dourado, que é pra mais votada, e o outro é o troféu prateado, certo? Mas as duas também vão ganhar o presente do programa, o kit do programa, como um agradecimento por vocês terem sido corajosas, terem aceito o convite da Sim. produção, tá? Obrigada. Eu que agradeço. Eu é. Agradeço demais. É uma delícia estar aqui, a gente Sim. sente em casa. Exato. Você aí de casa votou
E nós vamos descobrir agora, em arroba faça você mesmo TV, quem foi a artesã vencedora de hoje. As duas foram criativas, talentosas, as duas peças estão lindas. Então, acho que ficou até difícil para o pessoal de casa votar. Eu acho que vai muito por uma questão de gosto pessoal. Exatamente. Né? E sim, até, você vê que teve tanta sintonia que a gente fez até a mesma proposta. Pensaram a mesma ideia e uma não com viu a outra. Material. É, as duas pensaram tempo de olhar pra em outra. Fazer o pinheirinho e eu gostei demais, porque é uma ideia legal para as pessoas fazerem para usar no Natal. Sim. Né? Sim. Então, vamos foram ver. Duas formas, né? Já pode revelar? Que ruflem os tambores, vamos descobrir então quem foi a vencedora. Lucaster! Aê! Foi a mais votada. Então, deixa eu entregar aqui o troféu para você. Parabéns. Lu, pode vir aqui pegar. Parabéns para as duas. Amei. As duas estão de parabéns. Vocês levem esse troféu, eu acho que acima de tudo como um reconhecimento pela criatividade de vocês. Obrigada. E por falarem, nós somos corajosas. Isso. Por toparem estarem aqui, acho que isso que representa, sim, né? Com certeza, né? É o desafio, né? E a ser artesã é isso, a gente se desafiar, a gente aceitar as propostas, né? A gente não faz só o que a gente quer, o que a gente gosta, a gente tá para atender a demanda, né? Então, isso mesmo. Ó, vocês também vão ganhar o kit do nosso programa, com bolsa, avental e caneca. Obrigada, gente. E mais uma vez, eu agradeço demais vocês, tá? A gente que agradece. Eu espero vocês dia 6 aqui no nosso especial de Natal, tá? Por favor, tragam as amigas, família toda, tá? Eu adorei, adorei. Nós também. Obrigado. Já deu certo. Aí, estreamos muito bem esse quadro, com as duas talentosas. Aqui é uma brincadeira, né? Uma delícia. É isso que é legal, é uma brincadeira. Foi uma delícia. Obrigado, viu? Obrigada.